Sou um manifestante de Nazaré de Siqueira, chegado já batendo, e como vocês estão vendo, e arrastando no chão, e confundindo com que tem líderes, né? Então eles me pegaram e colocaram tudo bem pra cima de mim, falou que eu quero líder, não sei o quê. A polícia tá me ameaçando direto, então vou dar uma sumida, né? Então assim, eu tô com muito medo. Você fala sumida o quê? Você vai... Eu vou...